Fala galera, sejam bem-vindos ao canal do Tio John. Estamos hoje aí para fazer um unbox. Mas um unbox de quê? Bom, recentemente eu adquiri um PlayStation Classic Mini, que é o que a gente vai abrir aqui agora, né? E ele chegou nessa caixinha aqui, chegou bem rápido, né? É um console bem controverso, né? Ele foi cercado de polêmicas, cara. E teve gente que no mundo inteiro, né, criticou, outros elogiaram, né? Mas a maioria das críticas foi mesmo negativa. Por conta de quê? Primeiramente pela quantidade de jogos, ele só vem com 20 jogos, né? Ele veio com essa vibe também, né? Com o sucesso do Nintendo Classic Mini, da Nintendo, e do Super Nintendo Classic Mini também, né? Então ele veio nessa vibe, a Sony lançou o PlayStation Classic para tentar também ir nessa onda também do sucesso desses consoles mini. Mas ele foi muito criticado, acabou que eles foram muito criticados porque vieram só apenas 20 jogos, né? E a seleção de alguns jogos não foi, assim, satisfatória para muita gente. Muita gente achou que ficou faltando muitos outros clássicos do PlayStation que não fazem parte aqui desse pacote e que ficaram muito decepcionados. Outra coisa que decepcionou muita gente foi o fato de ele rodar versões europeias de muitos jogos, ou seja, ele tem uma diferença ali de desempenho, né, na versão europeia para um console americano. Então, com problemas de frame rate, né, rodando assim abaixo do frame rate esperado, né, tudo por conta da Sony ter optado por ter colocado versões europeias para rodar no console americano. Outra coisa também que falaram foi do emulador. O emulador que colocaram no aparelho também reclamaram muito. Falaram que não é tão bom, a execução dele não é tão preciso. E também foi muito criticado o preço de lançamento, né? 99 dólares, se não me engano. Foi 99 dólares, né? Contra os 80 do Super Nintendo e do Nintendo Classic Mini, né? Ambos saíram, acho que, se não me engano, 80 dólares. Bom, o que que acontece? Atualmente, esse console ele tá cada vez mais caindo de preço. Então ele hoje, ele é fácil encontrar em revendedores lá fora por algo em torno de 40 dólares ou até menos que isso. E isso se refletiu aqui no Brasil também, nas importadoras, né? Aqueles pessoal que importou esse console para vender. E ele hoje, né, ele foi lançado aqui em algo em torno de mil, até mais de mil reais, né? E hoje é fácil encontrar ele por em torno de 300 reais. Eu mesmo andei pesquisando muito, recebi uma notificação do Amazon, né? Uma versão dele custando 400 reais com frete, eu já me interessei, né? Mas não comprei, quase comprei, mas aí não comprei. E logo depois, cara, eu comecei a pesquisar, quer saber, eu vou pesquisar, será que o Amazon é o preço mais barato que temos atualmente? Aí comecei a procurar, cara, e achei preços ainda mais em conta, achando até no Mercado Livre, né? Vendedores vendendo esse console por 319, que foi o preço que eu paguei. Quer dizer, aí o preço já valeu bastante a pena. E pesquisando sobre ele, né, eu percebi que muita gente já desenvolveu um método para você rodar jogos e até um emulador melhor diretamente via pendrive pela entrada USB desse console. Ou seja, você consegue colocar um emulador melhor, com um desempenho melhor, e consegue botar praticamente toda a biblioteca do PlayStation 1 também num pendrive e rodar nele aqui sem problema nenhum pelo USB. Então tudo isso me interessou demais, né? Claro que é sempre melhor jogar no console original, né? No hardware original. Isso aqui, na verdade, é um pequeno emulador, né? Mas, cara, pelo preço e pelas opções que estão sendo dadas atualmente, né? Com esses upgrades que são feitos a partir do pela entrada USB dele, né? Colocando mais jogos e colocando para executar um emulador até melhor. Cara, eu acho que vale muito a pena. Se você quiser pesquisar, né? Dá para achar ele em torno de 300 e pouquinhos reais, né? Algo entre 300 e 350 reais. Talvez, pode ser que ele abaixe ainda mais, que caia ainda mais de preço. Então fica sempre ligado, né? Aproveitando as oportunidades, dando uma conferida no Mercado Livre, vendedores idôneos, né? Esse que eu comprei, o preço dele aumentou. Acho que ele tá 339, se não me engano. Mas eu comprei a 319, foi o que mais? Eu não lembro se foi 10 ou 20 reais de frete, foi uma coisa bem baratinha. Parcelado também sem juros. Cara, ficou muito bom. Então vamos lá, né, cara? Chega de bate-papo, vamos dar uma olhada o que que tem nessa caixa, né? Vamos dar uma olhada? Vamos lá ver então, né? Eu já abri aqui a parte de cima. Opa, olha só. O cara foi bem cuidadoso, ele botou uma caixa dentro da outra, né? Vamos lá. Aqui tá a nota fiscal, né? Do produto, né? Direitinho que vocês estão vendo, ó. PlayStation Classic Mini. A caixa dele, ó. Com todos as fotos aqui dos jogos, né? Dar uma olhada nisso aqui tudo, né? Vamos ver. Tem aqui, ó. Aqui na embalagem dizendo sobre os 20 jogos, né? Os 20 jogos que temos disponíveis, a gente vai conhecer todos eles. E é muito bonito, cara. Muito bonito. Vou dizer que é muito bonito. É um item raro de colecionador, né, cara? É algo que com certeza daqui a algum tempo vai ser muito valorizado, né? Apesar de ser apenas um pequeno emulador, mas, cara, é um produto novo, lançado pela própria Sony.
que vale muito a pena, né, cara? Pelo preço que eu paguei, eu acho que valeu muito a pena, né? Vamos lá, vamos conhecer, vamos ver o que tem aqui dentro? Eu acredito que muita gente já viu, já tenha visto, né? Unboxes por aí, né? Mas o tio John também vai fazer para deixar registrado aqui no canal, né? Vamos lá ver, né? Vamos ver como é que tá aqui. Ó, tem outra caixa. Mais uma caixa. Vamos lá. O que a gente faz aqui? Eu nunca tinha aberto ele, cara. Nem testei ele ainda, né, cara? Depois a gente vai fazer um outro vídeo testando ele, né? Testando os jogos, né? Esse aqui é só o unboxing mesmo. Depois a gente vai fazer um videozinho bem bacana, testando jogos com placa de captura, né? Temos aqui um manual novinho, ó. Tudo aqui, né? Todas as explicações de como proceder. Nada muito complicado, né? Todos nós sabemos como deve ser o procedimento dele, né? Cara, vamos ver aqui, ó. Ó, já dá pra ver o bichinho aqui, ó. Vocês estão vendo aqui, ó? Ó o bichinho. Bem bacana, né, cara? Muito bonito, cara. Vamos ver aqui, olha. E aqui já dá pra tirar o bichinho. Como é que tira ele? É assim mesmo? Aí você levanta aqui, ó, e tira ele. Olha que bichinho, que bonitinho, cara. Olha que gracinha, cara. Como diria a Hebe, né? Que gracinha. E aqui, vamos ver o que mais temos aqui. Vamos abrindo aqui a caixa. Tem que abrir com todo cuidado, né, cara? A caixa é bem melindrosazinha, cara. Aqui, ó, caramba, como que puxa? Aí não vem nada. Ah, tio John. Ó, começar a desmontar ela aqui toda, não tem jeito. Pra ver o que que vem. Vamos lá. Cara, vai se dar um trabalho pra montar isso de novo, hein, cara. A caixa é bem complexa, cara. Olha, bem legal. Uma coisa legal. Ele vem com dois controles, né? É o modelo clássico do controle do PlayStation 1, né? Pra galera que não conheceu, o PlayStation 1 ele teve antes do DualShock, né? Ele teve esse controlinho, que foi o controle que foi lançado com ele. Foi, inclusive, o primeiro que eu tive, né? Cara, muito gostosinho, cara. Parece ser do mesmo tamanho, né? Do controle original do Play, né? Do antigo. Bem legal, cara. Dois controles, quer dizer, dá pra jogar com seus amigos. Temos um cabo HDMI, coisa básica, né? Que ele tem saída HDMI. E um cabo USB, que esse aqui vai ser de alimentação. Só que ele não vem com carregador, cara. Olha só que estranho. Você tem que botar o seu carregador do seu celular ou algum outro carregador que você tem em casa aí, né? Normalmente do celular vai ser o mais certo, né? Ó, e agora tiramos o bichinho. Olha só que gracinha, velho. Aqui ele tem, ó, a entradinha, a saída HDMI. Aqui a saída de alimentação, né? Entrada de alimentação, aliás, né? Pra você botar aqui o cabo USB. O botãozinho reset, ele funciona, cara. O botão liga e desliga, o reset. Olha, quer dizer, o reset não, esse aqui é o open, esse aqui é o botão open, o reset é aqui na versão do PlayStation, aqui, ó. O open, ele vai ter uma função, ele, aqui a tampinha não abre, né? Esse botão open, ele é só pra fazer a função de abrir, pra trocar CDs, né? Nos jogos que usam mais de um CD. Bem legal, cara, vamos ver aqui como é que é a entradinha dele, ó. A entradinha do controle, ela parece a entradinha clássica do Play 1, só que pequenininha, mas com uma entradinha USB, ó. Aí você vai... Aí você vai e coloca aqui, ó. Deixa eu ver se tô botando certo, tipo, coloca certo. Vai fazer besteira, né? Estragar o bichinho. Ó, é bem durinho o negócio, mas encaixa, ó. Bem legal, né? Bem bacana. E aí vamos testar, né? Daqui a pouco, né? Os jogos dele. Vamos fazer um teste, pelo menos, como é o sistema operacional, né? Vamos ver como é que funciona isso aqui? Vamos dar uma testada, então. Vamos lá com o tio. E é isso aí, galera. Estamos na tela principal aqui do sistema do PlayStation 1, né? É, eu tinha feito um vídeo, só que aí deu uma queda de luz aqui em casa. Aí eu perdi o vídeo que eu tinha feito aqui de uns 20 minutos testando o jogo, né, cara? É, por que eu tô falando isso? Porque tinha uma tela anterior, né, que você poderia escolher a linguagem também, né, do sistema. E poderia escolher, inclusive, o português. Bem interessante, é uma coisa assim não tão comum, né, pra gente, né? Mas estamos aí na tela do sistema, como vocês estão vendo, somos aqui os jogos, né? Cada um deles, Toshiden, né? Clássico Toshiden, um dos primeiros jogos lançados para o Play 1. Wild Arms, um bom RPG. Twisted Metal, né? Um outro jogo clássico também do Play 1 que a galera gosta.
O Tom Clancy, o Rainbow Six, o primeiro jogo, né? Muita gente criticou a escolha do Rainbow Six, né? Poderia ter sido trocado por algum Crash ou algum Spyro da Dragon, né? Mas eles optaram por botar esse Rainbow Six, que é um jogo que nem marcou tanta gente assim, né? Inclusive tá bem datado hoje em dia. Tekken 3, uma excelente escolha aqui da Sony, botar o clássico da Namco aqui dos jogos de luta 3D, um dos melhores ports que o PlayStation recebeu. Siphon Filter, outro grande clássico do Play 1. Super Puzzle Fighter 2 Turbo, também um puzzle, né? Um quebra-cabeça com os personagens do Pocket Fighter. Interessante também, mas eu preferiria o Pocket Fighter, né? Ridge Racer Type 4, o quarto jogo da série, provavelmente o melhor jogo da série Ridge Racer lançado no Play 1. Persona, esse aqui eu já não conheço, nunca cheguei a jogar, não sei se é um RPG, ou acredito que seja um RPG. Resident Evil Director's Cut, a versão do diretor do primeiro game lançado para o Play 1, também uma excelente escolha também, né? Muitos questionaram, pô, poderia ser o Resident Evil 2 ou Resident Evil 3, mas eu acho que eles acertaram em botar o Resident Evil 1, né? Melhor seria se ele botasse todos os três jogos, né? Mas optaram por botar apenas o primeiro jogo. Rayman, clássico, lançado pro Jaguar, né? E depois foi portado pro Saturno, pro PlayStation 1. Muito bom. Oddworld Abe's Odyssey também é considerado um clássico, mas eu particularmente nunca joguei esse jogo mesmo. Mr. Driller, também nunca dei uma chance para esse jogo. Agora, realmente, a gente vai dar uma chance para ele, né? Metal Gear Solid, outro jogo que marcou realmente de verdade o PlayStation 1, né? Um dos grandes jogos do PlayStation 1. Jumping Flash, esse jogo aqui ele vai fazer uso daquele esquema do botão Open, né, para poder trocar o CD, porque ele vinha em dois CDs, né? Então vai ter que fazer aquele esquema do botão Open ali, né, para apertar no sistema para fazer a troca do disco. Jumping Flash, um jogo de plataforma bem inovador para a época, foi lançado em 95, um dos primeiros jogos do Play 1, e ele é um jogo de plataforma, mas com visão em primeira pessoa, como do Doom e de outros jogos assim, né? Bem interessante, bem legal mesmo. Intelligent Cube, esse também foi bastante criticado, né? Um jogo que não marcou muita gente, na verdade, mas é até um jogo interessante, né? Um jogo de quebra-cabeça com plataforma, bem interessante, depois eu vou dar uma chance para ele. Grand Theft Auto, né? O primeiro GTA, o primeiro jogo da série GTA, também foi lançado no Play 1, ele tem aquela visão de cima, né? Bem difícil hoje em dia para você apreciar, mas tá aqui, marcando presença também. Eu preferia que fosse o Driver 2, né? Acho que foi um jogo que o primeiro Grand Theft Auto. Final Fantasy VII, você nem fala nada, um dos melhores jogos do Play 1, né? Um dos melhores jogos da biblioteca inteira do PlayStation 1. Também tá aqui fazendo, marcando a sua presença também. Destruction Derby também, um excelente jogo aqui de destruição e de corrida. Muito bom. Cool Borders 2, jogo de esqui, muito bom. A galera gosta bastante desse jogo. Vamos fazer teste de alguns jogos aqui, né? Vamos testar aqui primeiro o Toshiden. Battle Arena Toshiden, né? Clássico aí. Um dos primeiros jogos lançados para o PlayStation 1. Marcou aí bastante, né? Vocês já estão vendo que está marcado ali Europa, né? Então significa que vamos jogar a ROM na versão europeia, né? Alvo de muitas críticas também por causa disso. Essa escolha da Sony de ter optado por versões europeias dos jogos, né? Vamos lá. Vamos passar as aberturas e tudo mais, né? Para ver como está o jogo. Vamos lá? Vamos lá, um P-Game. Vamos jogar direto com o Age aqui. Depois, como eu falei, a gente vai fazer o esquema aqui do desbloqueio, né? Não uma espécie de desbloqueio, mas uma execução de um emulador diferente via USB. Uma coisa que eu percebi nesse jogo aqui é que você tem que fazer os comandos bem devagarzinho. Você não pode fazer com uma certa velocidade e nem com muita força. Você tem que fazer meio que devagarzinho aqui, não pode apertar com muita força, senão não sai as coisas. Se você fizer um C pra frente aqui, pelo menos não foi bem, né? Ele não sai com muita facilidade, não. Mas tá aí, ó, tá rodando bem, cara. Tá rodando melhor do que eu imaginava, né? Eu ouvi muitas críticas, né? Vi muito vídeo do pessoal criticando esse game. Principalmente esse game aqui. Que falaram que tava rodando muito lento. Mas, cara, o que se vê, ele tá rodando muito bem. Um pouco mais lento, é verdade. Mas nada assim pra fazer um escassel por causa disso, né? Eu acredito, mas não sei, né? Depois a gente vai fazer a execução dos jogos também, né? Rodando na versão americana via o pendrive. Depois em outro vídeo eu vou fazer uma coisa mais bem trabalhada, tá vendo? Hoje vamos só testar alguns jogos. Vamos testar inclusive o outro aqui. Tudo fazendo ali pelo reset. Você quando acaba de jogar ali, ele já salva automaticamente o ponto onde você estava, né? O que é bem interessante, né? Vamos ver aqui o Tekken 3. Uma coisa que o pessoal também reclamou é que executando o jogo pelo emulador Blim, né, pelo pendrive, o pessoal percebeu também que alguns vídeos ficavam travando, né, alguns jogos que tem vídeos assim, né, abertura em vídeo, ficavam dando umas travadinhas, né,
Então é uma coisa que, se for algum tipo de problema, né? Eu acredito que o pessoal dessa comunidade que trabalha aí nessa engenharia reversa, né? Vai resolver rapidamente. Né? Vamos jogar aqui com o Arang, aqui um roundzinho, só pra gente ver como é que ficou o desempenho aqui do negócio. Round. Gosto muito dessa fase dessa música. Aí vocês estão vendo, rodando aí direto do PlayStation Mini. Tá indo muito bem, cara. Tá mais lento? Cara, talvez esteja assim, tá mais lento, dá pra perceber. Mas, cara, eu, ao meu ver, nada assim também grande pra fazer um escasselo. Não tá uma coisa ordinária, assim, horrorosa, não. Cara, e é muito bom que ele já vem com a saída HDMI, ou seja, você não precisa fazer modificação nenhuma, né, como precisaria fazer no PlayStation 1 pra poder rodar numa televisão de alta definição, né? Ele tá aqui rodando direto, eu encaixei ele direto na placa de captura. No primeiro vídeo que eu tinha feito antes da luz cair, eu tinha ligado ele no upscaler. Aí tava dando algumas diferenças, umas, tipo, apagando de vez em quando, né? Aquele problema de resolução, variando a resolução. Então dava dando, até apagando toda hora, acendendo, tava meio difícil de fazer captura com upscaler. Ó, aí deu pra ver que realmente dá umas lentidãozinhas, né, no jogo ali. Depois a gente vai testar ROMs americanas, né? Diz que esse problema não acontece executando ROMs americanas pelo pendrive. Ele fica na velocidade normal. E executando pelo Blim, né? o outro emulador que a comunidade botou aí junto pelo pendrive, né? Depois a gente vai fazer esse teste todinho aí, disso aí tudo, todos esses recursos, né? Mas, cara, a meu ver, tá rodando muito bem, cara. E o fato dele já ter saído da HDMI já facilita demais. Por exemplo, ele tá ligado direto, né, o gato. Então poderia estar ligando diretamente também a televisão. E está rodando ali junto com a proporção correta, vocês estão vendo ali, ó. Sem necessidade de upscaler nenhum, ele já está rodando na, com a proporção 4x3 normal do PlayStation 1. O que é muito bom, cara. Eu não achei tão ruim não, cara. Vamos ver aqui o Siphon Filter, como é que ele ficou. Vamos experimentar agora o Siphon Filter. E estamos aí no começo do jogo. O que a gente quer ver é o jogo rodando, né? Realmente é estranho jogar esses jogos assim, né? Com esse tipo de visão, sem um segundo analógico. Dá uma diferençazinha, porque a gente realmente desacostumou a jogar assim, né? Tem que jogar esse aqui mira, né? O R1, e o quadrado ele atira. É funcional. Mas a galera aí mais nova, né? Talvez não consiga ter tanta afinidade com esse tipo de controle, né? Era um controle que a gente tava acostumado. E tá aí, o PlayStation com todas as suas texturas que vão se distorcendo, né? À medida que a câmera vão rodando. Isso era um defeito comum, né, no PlayStation. A maioria dos jogos do Play 1 tinha esse problema. A maioria dos jogos com gráficos 3D, né? Inclusive era motivo de muita reclamação isso na época, né? Mas, cara, é o Play 1, cara. A gente não pode esperar demais, né? Cara, é o PlayStation 1. Cara, esse jogo aí, realmente, ele na época, ele marcou demais, cara. Com certeza é um dos melhores jogos do PlayStation 1, da biblioteca do Play 1. Lembro que a galera também gostava muito do Siphon Filter 3, né? Na verdade, foram esses dois jogos que mais marcaram, né? A galera que curte esse tipo de jogo aí, de ação, né? E esse jogo aqui é muito bom, cara. Eu gostava dele pra caramba. Uma coisa que eu gostava de fazer é isso aqui, ó. Atravessar a parede. Parede não, né? Parede de vidro, né? Janela de vidro. Ó, aqui vai ter um malandro aqui. Passa o cerol nele. Vamos lá pegar a muniçãozinha que ele vai deixar. Ai, tá vivo ainda. Miserável. Um jogo que ele tem até uma certa destruição, né? Você pode destruir garrafas em cima das mesas. Você pode destruir vidraça. Né? Tem sangue, né? Ó, aqui, ó. Vamos aqui, ó, as garrafinhas, ó. Ah, o controle tá invertido. Vamos jogar aqui, ó. Ah, temos aqui uma arma de longa distância. Vamos com uma pistolinha mesmo, né? Vai ter um malandro lá embaixo, ó. Morre, maldito. Ainda vai vir mais, tenho certeza. Isso aqui divertia muito, cara. A galera que frequentava a minha lojinha lá, que gostava de jogar no Play 1, gostava muito de jogar esse jogo, né? A galera se amarrava em jogar ele. Aqui, ó, tem um negócio ali atrás do balcão. Um itemzinho, né? Pra gente pegar. Pode deixar, né? Ó, aqui, ó, pegamos a 12.
Vamos a ela, cara. Esse primeiro malandro, essa primeira vítima aqui já, ó. Já foi, otário. Um jogo muito divertido, cara. Muito bom, cara. Vamos dar uma testadinha agora no último jogo. Vamos ver aqui o Ridge Racer. Vamos ver como é que ele fica. Provavelmente vão ser eliminados rapidamente. E você não precisa modificar nada no console. Porque se você ligar ele com o pendrive plugado, vai entrar um sistema novo. Mas se você tirar o pendrive, ele vai entrar um sistema normal, né? Então não afeta em nada o sistema, que é muito bom, né? Você sabe que você pode usar esse lance da modificação sem problema algum. Cara, tá aí, ó, o Ridge Racer Type 4, né? Rodando direto do Play 1 Classic Mini. Cara, tá rodando muito bem, cara. Eu tô gostando do desempenho, não tá aquela coisa horrorosa que o nego falou, né? O nego fez vídeo, principalmente lá fora, né? Muitos canais lá fora, né? Que eu acompanho vários canais lá de fora. Meteram malha, cara. Eu particularmente, cara, eu tô gostando. Tô gostando bastante, cara, do que eu tô vendo. Não tô vendo nada que desmereça o produto, não, assim, no geral, né? Claro, há uma diferençazinha aí na velocidade da reprodução do jogo, justamente porque eles optaram de executar aí as versões europeias dos jogos, né, no sistema americano. Eu acredito que esse deve ser a maior parte dos problemas, né? Causando diferença aí de megahertz, né? Velocidade. Então, mas cara, no geral, nada pra se fazer nenhuma guerra contra isso, não. Eu gosto mais de jogar o Ridge Racer com a versão interna, né? A versão interna você consegue ter uma melhor sensação de velocidade, desvia até melhor dos carros também, né? Tô fazendo muita besteira aqui, com certeza, eu tô jogando muito mal. E o Ridge Racer é um jogo que você precisa ficar muito apertando o freio, não sei se vocês sabem, né? Você só precisa largar o acelerador numa curva mais aberta, né? E depois acelerar no meio da curva de novo, pra poder voltar com o controle do carro. É bem fácil de jogar. E eu rodando muito bem, cara. Cara, por enquanto eu vou me despedindo de vocês, tá bom? Eu vou aqui continuar jogando aqui um pouquinho mais. Que eu sou bobo. Mas depois eu pretendo fazer uma live, pretendo fazer aqui o teste também, usando essa modificação via pendrive, né? Pra gente ver como é que fica, executando mais outros jogos, né? Vamos testar outros jogos. Vamos fazer uma live também jogando também o PlayStation Mini aí pra vocês verem, né? Melhor, né? Ao vivo, né? Eu acredito que vai ser bem legal, tá? E depois também, mais pra frente, eu vou fazer um vídeo também, se vale a pena ou não. A gente marcando aqui os pontos positivos, os pontos negativos desse console e dizendo pra vocês se vale a pena ou não, né? Também, né? Como eu fiz aí com o DS, com o Retro Mini, né? E vamos fazer com outros consoles também, tá? Ok, galera? Então é isso aí, galera, eu vou me despedir de vocês, espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixe seu like. Se você não está inscrito no canal e gostou do conteúdo, se inscreva também, tá ok? Agradeço a todo mundo que assistiu o vídeo até aqui. Grande abraço e até o próximo vídeo. Tchau, tchau. Vou bater.